telefone pra conversar depois. Escreve uma mensagem de texto no seu celular. Eu já falei. Entendi, mas se escreve sua intenção no celular pra ela entender. Pra que ela vai te passar o telefone dela? Seu cabelo é bonito. Seu cabelo. Volta pra cá, fome. Manda hoje ter foco. Foto, guarda. O que tá escrito? Eu vou conversar, não quero conversar depois. Tem Instagram? Instagram. Eu acho que o número é melhor. Tava gravando, é uma pegadinha ali, ó. O cara tá gravando ali, ó. Por que você não passou seu número, moça? Eu não gosto de saber o número. Mas uma coisa tão romântica dessa? Tão romântica? Abordar já pediu pro número. Pode ser estranho. É por causa do seu cabelo cacheado que eu vou pegar o telefone da Sara. Só que você acabou comigo. Deixa eu fazer uma pergunta. Pode fazer. Você é da UEM? Não. Por que? Já me viu lá? Umas meninas que é da UEM. Ah, tá. Vou fazer um vídeo com elas também. Ah, Você é a única, claro. Mas é claro.